Sempre faroeste, sempre bang bang, sempre incorporado. Nunca o nome dele, né? Como é o nome de Rockland? Ele andava vestido de cowboy, com aquela camisa sempre, mesmo no calor terrível, mas ele com a camisa mais comprida, sempre a vez abotoada nos punhos, um chapelão cowboy, e ele andava com um cinto largo, essa coisa toda, cinto, não andava com revólver, claro, com as botas, essa coisa toda, e ele andava assim, pela cidade de Arco Verde, todo mundo em Arco Verde, e da cidade vizinha, que conhecia o Bandeirante, que frequentava o Bandeirante, sabia daí.